Cris, devia ter visto. Eu fui um espanto. Todo mundo na cidade gostou de mim. Que bom. De agora em diante, eu vou usar meus poderes para ajudar as pessoas. Vou ser amigo de todos. Fico tão contente por você. O que houve? Papai, ele furou de novo. Sempre esquece tudo que tem a ver comigo. Ei, os pais detestam ir à escola tanto quanto todos os filhos. Mas eu sei que ele vai se lembrar do beisebol, Cris. É, o beisebol. E nós vamos jantar juntos também. Que legal. Se anima, cara. E o ponto alto vai ser apresentar o meu melhor amigo a ele. Quem é? Você, bobão. Isso ele nunca vai esquecer. É a minha professora. Se esconde. Senhorita Fistergrass. Oi. Esqueceu isso na escola. Achei que ia querer de volta. Obrigada. Aceita um refrigerante? Ah, eu... Claro, aceito. Pode entrar. Não vou demorar. Não sabia que seu pai gostava do Frank Lloyd Wright. Ah, é um grande fã dele. Ah, ainda há esperança. Isso. É um cabide de brinquedo. Ah, é tão bonitinho. Eu acho que errei. Deixa eu pego. Pode olhar a casa. Tá. Ah, esse sou eu vestido de Klingon. Adoro Jornada nas Estrelas. Viu A Ira de Khan? Ah, esse é um clássico. É. Sabe, eu queria muito falar com seu pai sobre a mansão.